Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai falar da Nintendo. A Nintendo, segundo o nosso coelhão do Japão, traiu a confiança de seus fãs e consumidores com essa gestão. Gestão de um cara que era especialista em cabos de rede, o grande e temido Furukawa, samurai japonês da dinastia, não sei, alguma dinastia qualquer, japônica. Cara, eu tava viajando quando eu vi a chamada desse vídeo aqui do Coelhão no Japão, também vi o do Dig Play, plum, e também vi as pessoas metendo pau na Nintendo no Twitter. Só que eu olhei tudo por alto assim, e falei, porra, o que será agora que a Nintendo aprontou? Eu já venho metendo pau aqui na Nintendo há muito tempo por conta das práticas anticonsumidor da empresa, principalmente com o mercado brasileiro, só que agora, eu não acho que agora ela ultrapassou os limites já vem sendo ultrapassados já há muito tempo. A Nintendo vem testando até onde vai a insanidade dos próprios fãs, como por exemplo, foi vender lá o tal Nintendo Labo, todo mundo falou que era incrível, tá, o papelão da Nintendo, mais ou menos como a Apple faz com os seus próprios fãs, né? Lança lá um celular igual o Galaxy, é basicamente a mesma coisa que um Galaxy, e as pessoas acabam pagando, sei lá, às vezes o dobro, o triplo do preço, principalmente quando chega aqui no Brasil. Então parece que é mais uma empresa de grife hoje em dia, e que o serviço, aquilo que é oferecido para os fãs, já não condiz com o preço, né? E muito menos acompanha a qualidade do que a gente tem visto no mundo dos videogames hoje em dia. Recentemente eu fiz um vídeo do Metroid Dreadnought, um jogo novo do Metroid. Todo mundo tava esperando. Baltar, você falou que não gosta do Metroid. Eu não gosto, eu achava aquele Metroid do Super Nintendo. Tem outros Metroid, né? Acho que tinha até Metroid antes daquele ali. Acho que teve Metroid do Nintendinho, mas eu não cheguei a jogar. Mas aquele Metroid do Super Nintendo me lembrava o jogo Predador do Nintendinho, que era um jogo dificílimo também. Se você conseguiu zerar o Predador, cara, você é pica. Ele vinha no Phantom System, né? O meu primo Rafael, ele tinha esse jogo. E eu lembro que uma vez numa viagem no carnaval, porra, a gente jogou tanto aquela porra, eu tomei ódio do jogo, porque era muito difícil. E o Metroid, quando eu joguei no Super Nintendo, ele me lembrava aquela porra daquele jogo. Depois a Nintendo teve vários outros Metroids ali. E até num vídeo que eu fiz também, recente, falando de alguma coisa da Nintendo, acho que não deixa a Nintendo falir, uma porra assim, eu falei assim, pô cara, eu acho que a galera que é fã do Metroid, fã da Nintendo, a galera merece um Metroid novo, decente, né? Merece um Star Fox novo, decente, porque se você pega os últimos jogos da franquia, o Metroid tem até um que é interessantezinho ali, se eu não me engano, saiu no Wii U e tal, não lembro, no GameCube, agora não lembro, mas é um que é 3D, assim, que é até interessante aquele ali. Só que, porra, no momento que você vê os jogos Metroidvania como o Ori, Katana Zero, Hollow Knight, Salt and Sanctuary, até mesmo jogos que não são nesse estilo Metroidvania como Mark of the Ninja, tantos jogos, né, nesse estilo que, porra, evoluíram a milhão, né, e hoje são jogos, porra, incríveis. Você vê o Metroid daquele ali, é simplesmente bizarro. Porque, porra, para mim é um Returnal, né? O Returnal 2D ali, que os caras botaram o Mbappé, que vira um tatu bola. E se você ver os comentários da galera da Nintendo, né? Do pessoal da Nintendo que chegou no meu canal falando, não, Baltar, você tá errado, o game é incrível, o level design, não sei o quê. A única coisa que eu consigo perguntar pra esses caras é, cara, você está são? Teve gente falando que aquele jogo ali é melhor do que o Ori. É literalmente impossível, porque o jogo perde pro Ori em todos os aspectos que você for comparar. Todos os quesitos que você for comparar, ele é pior do que o Ori. O gráfico é pior. Talvez o level design, mas eu não consigo acreditar, né, nos caras da Nintendo. Porque o level design do Ori é incrível, né? Até aquelas perseguições que acontecem no Ori, tem no jogo também, é aquele robô horroroso. Horroroso. Então a trilha sonora, a dublagem, a ambientação, tudo é melhor. E até em jogos indies, como por exemplo a gente vê o Katana Zero, o Hollow Knight, né, que eu ainda não fui até o final, mas muita gente fala que é incrível. Eu joguei lá, só que eu tava de saco cheio já de jogar vários jogos Metroidvania um atrás do outro, então eu acabei não jogando Hollow Knight até o fim. Só que você vê que parece que a Nintendo ela vai
testando ali até onde os fãs vão. Até onde esses caras vão. Pô, vamos vender o papelão da Nintendo, né? Vamos vender o Switch, hardware de celular, pro cara jogar jogo. Beleza. Rodou o Zelda lá, o cara, 720p, 720p, mas o jogo era incrível, os jogos do Mario são incríveis, Luigi Mansion é incrível, né? Eu gostaria de ter um Nintendo Switch, mas a minha consciência não me deixa comprar um Nintendo Switch, não me deixa comprar. Eu acho sensacional os jogos do Mario, cara. Emulador funciona? Funciona, mas porra, não é igual você ter a porra do videogame ali. É melhor, hoje em dia é melhor, né? Mas, porra, a facilidade, você, pô, comprou a porra, botou ali, tá tudo funcionando, não precisa configurar nada. Pô, Baltar, mas o Fit Gear você instala e já vem tudo configurado. É, tá cada vez mais difícil pra Nintendo. Só que, porra, eu me considero, embora eu só tenha tido o Nintendinho, né? Eu me considero fã da Nintendo, porque o primeiro jogo que eu joguei na minha vida foi o Mario. Eu não tinha a mínima ideia do que era um videogame, não tinha a mínima ideia. Eu cheguei em casa no Natal, tava o videogame lá, um Nintendinho, que era o Top Game, né? Era um daqueles clones da Nintendo, que se dependesse da Nintendo, provavelmente os meus pais não teriam condições de comprar o videogame naquela época. Então vendeu muito da Tectoy, vendeu Dynavision 2 encaixe, porra, era pica também. E o Top Game era um destes. E a primeira coisa que eu vi, né, foi o Mario, né, aquele Mario 1. E, pô, quando eu liguei o controle, eu apertei o botão e falei... Meu Deus, que bruxaria é essa? Você aperta o botão aqui e o boneco se mexe na televisão, né? Era uma coisa incrível aquilo ali. E eu joguei muito Nintendinho e eu sempre quis ter, um dos meus sonhos assim de infância, era ter um Super Nintendo. Eu lembro que uma vez eu fui numa igreja e tal, assim, um negócio do colégio, acho que era na igreja de Petrópolis até, e o padre lá falou assim, vocês podem fazer um pedido aqui. E me deu um negocinho de santinho, quando você... aquilo ali arrebentasse sozinho, o seu desejo ia se realizar. Eu lembro até hoje, eu pedi um Super Nintendo, né? E quando eu tava na sexta série, um filho da puta do amigo meu, Davi, ele pegou e cortou aquela porra com a faca. Talvez por isso o meu desejo não tenha sido realizado. Mas também, na sexta série, já existia PlayStation e tal, foda-se, Super Nintendo já tinha acabado. E quando eu, em 1997, talvez, um amigo meu, um mico, né? Eu não tive o Super Nintendo. Quando chegou ali no Natal de 95, que eu achei que eu fosse ganhar o Super Nintendo, o meu pai apareceu com um computador. E a gente já tinha um outro computador, que era um Amiga 500. E ele apareceu com um computador, um PC, né? Era um 486. E eu falei assim, caralho, e o meu Super Nintendo, cara? Mas ali tinham vários jogos e tal, tinha jogos também de Super Nintendo. Só que em 97, se eu não me engano, no início ali de 97, um amigo meu que era mentiroso pra caralho também, o Mico, ele chegou assim e falou assim, cara, tem um jeito de você rodar os jogos do Super Nintendo no computador. Eu falei, caralho, Mico, pô, tu é mentiroso pra caralho, filho. Como é que eu vou acreditar em você? Ele tem. Traz uns disquetes pra mim que eu vou botar pra você o Mario World, o Donkey Kong. Eu falei assim, caralho, Donkey Kong. Ele, Donkey Kong. Eu falei, caralho, Donkey Kong, né? Aquele Donkey Kong lá do Mario, não, que fica pulando, né? Que tem que salvar a menina. Não, é Donkey Kong do Super Nintendo. Eu falei, caralho, o Mico mente demais. Eu vou levar os disquetes lá, ele vai ficar me zoando, cara. Peguei e levei os disquetes. Ele falou assim, ó, instala isso aqui, abre isso aqui. Pam, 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 pam. Caralho, pecan zip menos dre, menos VVA. O espaço lá, você descompactava o arquivo no DOS. Aí você... Aí, pô, executei a parada. Porra, botei o Mario, cara. O Mario World. Eu falei assim, caralho. O Mario World roda no computador. Que porra, que bruxaria é essa? Ele é emulador, filho. É a nova era, petista safado. E dali, depois, eu arrumei os emuladores de Nintendinho. Emulador de fliperama, né? O Mami. Jogava o Tartaruga Ninja. Jogava o Simpson. Aquele Simpson que... Eu vi aquele Simpson no Flipper. E eu ficava assim, caralho, eu preciso jogar essa porra. Só que eu não tinha dinheiro pra comprar a ficha ali. E no Flipper, você não tinha vez também, porque os caras grandes não deixavam você jogar. Entendeu? Tu ia lá, tu botava a ficha, o cara te dava roubava tua ficha, te dava um cascudo e foda-se. E era assim que funcionava. Aí de você que reclamasse. E, pô, aquilo ali foi sensacional. E eu nunca tive um Super Nintendo. A única coisa que eu tive a oportunidade de ter da Nintendo na minha vida foi o Nintendinho. E eu gostaria... de poder ter outra coisa da Nintendo.
E eu entendo que é muito difícil aqui no Brasil, os caras ficam brigando Xbox, PlayStation, PC, o caralho. Por quê? Porque o cara não tem grana pra ter um Xbox, um PlayStation e um PC. É óbvio que não tem grana, porque é caro pra caralho. Muito menos uma porra da Nintendo. Então se o cara pudesse, se o cara fosse muito fã do Nintendo e quisesse ter acesso a jogos como GTA, agora vai sair, né? Parece que vai sair o GTA. Não sei se vai sair só mobile ou vai sair também pro Nintendo Switch, mas o cara ter acesso a outros jogos, a jogos mais novos. Não, o cara não tem. O cara fica preso naquelas, sei lá, nessa nostalgia doida da Nintendo. E a Nintendo tá ali sempre abusando dos caras, né? Os jogos aqui no Brasil não tem uma legenda. A gente viu o texto do Metroid. Os caras fizeram aquela legenda ali em um dia. Os caras do emulador fizeram aquela legenda em um dia. E a Nintendo não fez a porra da legenda pro jogo. Você vai ver, você vai comparar o jogo com outros jogos, é ridículo. Né? Ah, Baltar, mas, pô, talvez até no pra cumprir o papel de um jogo de minigame ali, como é o Nintendo Switch, ok, né, ok. Mas quando você vai comparar, porra, com o que a gente tem no mercado hoje, o que eu acho que os fãs merecem, ah, Baltar, você não gosta do Metroid? Pô, mas eu queria gostar, cara. Eu não gosto porque é ruim. E se fosse bom, eu ia gostar. Eu não gostava do Ori antes de jogar o Ori. Joguei o Ori, caralho, falei, o Ori é foda. Né? Eu não gostava de uma porrada de jogo antes de jogar. Eu passei a gostar depois de jogar. Então eu queria que fosse um jogo foda pra eu poder jogar. Né? Pra eu poder, caralho, pô, realmente. A Nintendo fez uma parada maneira, mas não. A Nintendo só aparece aqui no canal pra eu meter o pau. E agora a Nintendo veio também. A Nintendo ali no serviço da online, que a galera reclama muito do serviço online da Nintendo, que dizem que cai a conexão estável, não sei. Nunca usei, não pago nem o do PlayStation, né, o meu é o do Boya Pass. Se você ainda não assinou o Boya Pass, cara, entra lá no Discord, que o Boya Pass tem preços incríveis. Então eu não assino nem o, pô, um cara que joga no PC desde pequeno, você falar que o cara tem que pagar pra jogar online, eu pago pra não jogar online, né, se os caras falarem assim, não, tem um plano aqui pra tu pagar pra não jogar online, eu pago, pra não ver ninguém pulando na minha frente, com o nomezinho escroto na cabeça. Então a galera reclama muito do serviço, mas ali você podia... Você tem alguns jogos de Nintendinho, pelo que eu sei, e alguns jogos de Super Nintendo que estão inclusos nesse serviço. Ok, dever moral da Nintendo, na minha opinião, né? Porque hoje em dia, até com um celular J5, você emula o Nintendinho, você emula o Super Nintendo. Só que aí a Nintendo decidiu soltar também o Mega Drive e o Nintendo 64. A princípio... São 9 jogos de Nintendo 64, pelo que eu vi. Mario, não sei o que lá. Mario Macaco. Mario Ursinho, que é o Banjo lá. Sei lá. Mario Race. Todos esses jogos do Mario aí. Mario Tennis. É, e também o Mega Drive são 14 jogos, pelo que eu vi. Não sei se é verdade. Não me interessa. Eu não pagaria por esta merda. Porque o Nintendo 64 foi o primeiro videogame que foi emulado na própria geração. Quando ele saiu, lá por volta de 2001, 2002, alguma coisa assim, já saiu um emulador que você podia emular no PC, o Nintendo 64. Naquela época, né, o videogame tava lá, com o PlayStation não era possível, com o PlayStation 2 não era possível, mas o Nintendo tava lá e era emulado. E agora a Nintendo decidiu cobrar por isso. E eu acho que eles acharam assim, porra, como a galera não vai querer pagar por esta merda, né? Como a galera não vai querer pagar por esta merda, porque são poucos jogos, vamos enfiar junto aí uma DLC incrível do Animal Crossing, que é o game que faz você chorar. Não sei se de raiva, porque aquilo é ridículo, né? Mas chora porque é tudo fofinho ali, o caralho, você lembra de quanto tempo você perdeu jogando Nintendo, de quando a Nintendo te engana, te enrola, aí você começa a chorar e fica lá chorão, igual o Ragazzo. Eu não tenho o mínimo interesse naquela porra daquele jogo, mas eles incluíram aqui essa DLC, e é isso que deixou o Coelho no Japão puto, porque a porra ficou caro pra caralho. Tem gente que não joga Animal Crossing, sei lá, não sei por que diabos quer jogar os jogos do Mega Drive e também o do
o do Nintendo 64. E agora o cara vai ter que pagar por essa DLC que tá inclusa no pacote. E o valor mensal pulou de R$100 por mês, que era o valor do Nintendo. Tipo assim, eles, em vez de adicionar, não, adiciona esses jogos aqui nesse pacote do Nintendo Switch Online. Quem já paga tem acesso a essas merda. Né? Tem acesso ao Nintendo 64, tem acesso ao Mega Drive. Não, os caras lançaram a DLC do pacote online, que ainda te obriga a ter a porra do DLC do Animal Crossing. Que caralho, os fãs da Nintendo, eles têm mais de 40 anos. Os caras só jogam Animal Crossing pra ganhar visualização online. Ninguém joga essa porra sem fazer vídeo. Os caras só querem essa porra. Aí a Nintendo tá obrigando os caras a pagar por essa merda pra poder ter acesso ao Nintendo 64. Cara, a Nintendo, ela vai testando assim, porra, até onde esses caras vão? Até onde vai a insanidade dos nossos fãs, né? Os caras não têm limite. E não se engane, essa porra vai vender. Vai vender. A galera fala, porra, mas é um pacote bom e tal, caralho. Você faz o plano família aqui, 421, arruma 32 pessoas que gostam de Nintendo também, que tem o Nintendo Switch, pra poder dividir o pacote com você, e vai sair baratinho ali, 50 centavos por mês pra cada um. Cara, sinceramente, isso aqui é uma das coisas mais bizarras que eu tenho visto ultimamente. Eu tenho visto muita coisa bizarra da Nintendo, mas que eu vi é a última vez. Os caras lançaram uma DLC pra um serviço online. E justamente no momento em que estão aparecendo vários serviços online que são muito mais interessantes que uma porra do Nintendo Switch, né? Você pega aqui a porra do celular teu, que tem a qualidade de imagem melhor que o Nintendo Switch, e joga um jogo do Game Pass da Microsoft lá por R$40 por mês. R$40. Você pega lá um computador velho, um notebook velho, e por R$40 por mês, você joga os jogos do GeForce Now. Caralho. A única coisa que você não consegue jogar são jogos. Se a Nintendo cobrasse um pacote de R$100 por mês, né? R$100 por mês não, R$100 12 meses, né? Tô falando besteira aqui. R$100 12 meses. Pra você poder jogar os jogos da Nintendo online, o Mario Macaco, o Luigi Mansion, o Mario Normal, Mario Corrida, Mario Box, Mario Tênis, Mario RPG, Mario Coelho no Japão. Se a Nintendo cobrasse esta porra, eu pagaria. Eu pagaria feliz. Não preciso ter aquela merda do Nintendo Switch. A minha consciência não vai ficar pesada de comprar em 2021 uma porra que tem um hardware de, sei lá, de um celular de 2015, 2013, né? Se pudesse fazer isso, caralho, eu compraria feliz. Eu ia ser o primeiro a aparecer aqui e falar, caralho, agora a gente pode jogar os jogos da Nintendo sem precisar ter aquele hardware merda do Nintendo Switch. Né, vai rodar em 4K, caralho. Como é que vai estar? Tá? Vai estar num PC emulando. Né, no Yuzu, lá no Ryujinx. Vai estar lá emulando e você vai estar jogando, achando que tá jogando no Nintendo Switch. A porra vai estar em 4K lá, bonitão. Cara, não dá pra aceitar as coisas que a Nintendo tem feito. Saiu um Mario 3D também, agora recentemente. E parece que é uma DLC do antigo e tal. Eu não sei como é que funciona. Eu quero jogar, né? Eu perdi muitos Marios aí, né, ao longo dos anos, porque eu não tive mais as paradas da Nintendo, mas eu acho sensacional, né? Eu acho o Mario incrível, aquele Mario 3D World é um dos melhores jogos que eu joguei até hoje, e infelizmente você fica dependendo dessas bizarrices que a Nintendo faz, do abuso que é uma empresa que consegue vender papelão para os caras de 40 anos, né? Continua fazendo, vão esticando a corda aí e não tem limite, cara. A corda não, essa corda da Nintendo não tem fim e ela vai continuar fazendo isso, vai continuar vendendo. Poxa, acho que os caras venderam até esse controle aqui, né? Tem a porra de um controle do 64, né? Saiu de novo essa porra. Olha, meu Deus do céu, aquele controle do Nintendo 64 era uma porra, maluco. Aquele controle é um dos piores controles que eu, sei lá, já vi na vida. É o pior de todos. Conseguiu ser o pior controle de todos. Aquele controle da Nintendo com aquela porra no meio. Se bem que agora também... Pô, eu fui ver o Digplay lá. O Digplay jogando o Metroid. Caralho, ele... Porra,
felizão lá, caralho, o novo Metroid, novo. Já tô aqui com o meu controle. Porra, o controle era uma porrinha assim, cara. Um em cada mão. Caralho, que porra é essa, maluco? Não é possível, cara. Caralho, não é possível que vocês acham essa porra maneira, cara. Até o Coelhão lá vendo... O Coelhão, segue as redes sociais do Coelho, cara. É maneiro. Parece até que a Nintendo é maneira. Tô vendo um Instagram do Coelho no Japão. Eu sigo ele lá, sigo ele no Twitter e tal. Porra, cara, eu só queria ter as coisas da Nintendo e achar que eu não tô sendo passado pra trás. Só isso. Só isso. Né? Já é foda você ter que pagar R$350 num jogo merda da Sony. Que são os que tem saído aí caro pra caralho. Deathloop, Returnal, caralho. Você vai ver o jogo da Nintendo, o Zelda... Eu acho que até hoje ele é R$300, custava 250, passaram-se vários anos e vendeu diminuir, ele aumentou o preço, né? E o Mario também é caríssimo. Cara, não dá. Não dá, né? Infelizmente, é uma parada bizarra, uma prática bizarra, e a empresa parece que não tem limite. Se a gente conseguisse enxergar realmente... Tirando o Mario, valor nas outras coisas que a Nintendo faz ali, ele fala assim, não, galera, a gente tem que apoiar, né? Não, tem que pagar ali, tem que apoiar. A mesma coisa que eu falo no PC, pô, a Sony lança o jogo no PC, os caras vão lá e pirateiam. Daqui a pouco vocês vão ficar jogando Smite. Ninguém vai mais lançar porra nenhuma no PC. O PC já ficou no limbo aí por muito tempo. Agora que as empresas começam a lançar, os caras vão lá e pirateia, pô. Divide a conta com alguém, compra na Argentina, mas compra. Entendeu? Compra pra apoiar. Agora a Nintendo, pô, quando tu vê um Metroid daquele ali, puta que me pariu, meu Deus do céu, olha, cara. E pior de tudo é ver os caras falando, Baltar, tá incrível. Joga o game. Falo, cara, se eu jogar, vai piorar, porra. Depois tu não vai vir aqui chorar no comentário não, hein, caralho. Porque se eu jogar aquela porra e for uma merda, pô, quando eu ver, sorte que eu não vi o boneco virando bola no vídeo. Cara, sorte que eu não vi o boneco virando bola. O Mbappé. Caralho, o boneco vira uma bola, um tatu bola e sai girando. Caralho, será que os caras não... Não, bota mais, porque remete os antigos. Foda-se, maluco. Foda-se. Caralho, tinha obrigação de ser 1 milhão de vezes melhor do que aquela merda ali. E o pior, os caras falam, não, Baltar, é melhor que o Ori. Caralho, é impossível ser melhor que o Ori. É impossível. Não tem a menor chance, não é nem comparável. É outra coisa, assim. É outra, tá um, são universos distintos. Né? Um é no mundo lá da fantasia do Ori, o outro é o, caralho, espaço sideral da Nintendo. Lá no, onde, o universo paralelo onde vive o Coelho do Japão e também o Digiplay. Pum! Galera, é isso aí, cara. Olha, eu queria muito poder elogiar a Nintendo pelos feitos dela, mas parece que a empresa tá presa no passado, como todo o mercado japonês, cara. Todos os jogos que vêm do Japão hoje em dia são literalmente uma desgraça. Todos eles parecem, sei lá, é tudo Dragon Ball Z, né? Dragon Ball Z, tu pega o jogo de sei lá, de RPG, não sei o que, tudo, parece tudo Dragon Ball Z pra mim, aquela porra, aqueles... Porra, não tem grama, o boneco andando no nada, pula, psh, dá poder, caralho, vira Super Saiyajin, tudo uma merda. RPG japonês, todos viraram merda, acabou o Japão. É, a única coisa que eu gosto do Japão é o coelho no Japão, cara. Tamo junto, galera, um grande abraço, a nós. Até a próxima. Fui.